Ela tá mal na pesquisa. Quanto mas... dá? 1%? 1, 2, é. E agora com essa operação... Cabo Daciolo ganha. É. E o Paulo Marinho desistiu ontem da candidatura, né? Pulou do cavalo? O pai do André, é. Desistiu? Ele concorreria pelo PSDB e aí ontem anunciou que o PSDB, então, desistiu da candidatura. Ele vai apoiar o Eduardo Paes. Nossa senhora. Então... A gente não sabe o que é pior, né? A gente não sabe. A situação do Rio. A gente fala do Rio, mas São Paulo, desculpa, você tá dando a notícia. Mas você assusta a gente, porque ele desistiu do PSDB pra apoiar o Paes. O Paes. Que é outro que já tá com é algemado. Por a gente tem que fazer uma campanha pra colonizar de novo o Rio de Janeiro, porque tá difícil, né? E o Paes que era amigo do Lula, não, né? Porque São Paulo tá muito fácil. Lembra daquele falando da praia? O Paes é aquele do áudio famoso. Falando da praia. Que Maricá tava uma... Maricá. Maricaria, né? Sim. Ai, mas desculpa, continua. Não, mas... Não, Dadá, por favor. Dadá, por favor. Você... Pode dar, Dadá. Pode... Só dá você, Dadá. Eu tô apavorado. Eu tô apavorado. Eu, mamãe chupei. Mamãe chupei, diz que vai levar... Vai processar todo mundo. Ele falou assim, o Dória começou com 4 e ganhou a eleição. É. Então vou ser bem profissional. Eu tava bem avulso na minha casa, né? Esse feriadão ao lado da minha querida namorada. É pessoal meu, não é namorada. Seu. Não vou contar nada. E aí eu vi Roberto pra Justus. Praia, não fui. Queria ter ido. Luciano Huck, muita selfie. Ele e o Paulo Matias. Não, quem é maravilhoso é um encontro inusitado. Ah. Imagina você em Trancoso. Conhece Trancoso? Claro. Quadrado, lugares lugar de ricos. De Richards. Tem um Réveillon maravilhoso. Muitos metidos vão pra lá. Você tem que usar aquele sapatênis bonito. Sim, e aí, Roberto. Roberto, nosso querido Roberto Chapéu, Justus. Chapéu e mocassim. Panamá. Chapéu Panamá. Panamá, mocassim e camisa. Camisa rosa. É uma bermuda florida que só tem no Cidade Jardã. E o pai compra pro filho a mesma, o Sammy tem. Aí, Roberto. Sammy também, vai. Sammy tem. Não, eu fico em casa. A bermuda custa não, eu não saio de casa, eu fico ridículo na praia, aquele chapéu Panamá. Tem que entrar no iate social. Isso, em Laranjeiras. Mas e aí, o Roberto Justus encontrou... Papai está em Laranjeiras. Eu vi, bela piscina, maravilhosa. Papai dá uma inveja, né? Tá no barquinho. Putz, é gostoso. Laranjeiras sem barco não é nada. Você não tem nem... Tem amigo, você não pode nem sair. Papai aí, tá lá. Papai me convidou. Te convidou? Me convidou, não fui. Mas fica um clima, às vezes, né? Você convida. Não tem muita intimidade pra ficar no sofá. Eu não gosto de ir na casa dos outros. Eu também. Tem pior coisa que tem aí na casa dos outros. É porque você quer abrir a geladeira à noite. Você precisa dar show. Isso. Você precisa render. Uma bosta. Puta. Uma bosta. Render a visita. Os caras acham que isso é engraçado, né? Você precisa render a visita. Sempre bem humorado. Bom dia, pessoal. Então, uma merda. Apresenta o programa. Não dá pra ser um Sabrina Sato da vida real. Oi, gente. Humorista é pior, tem como. Total, imitação. Mas é melhor ir na casa dos outros, que quando você quiser, você vai embora. Mais você, que o cara espera o entretenimento, isso, né? Você tá lá no meio do café da manhã, que é aquele presunto royale, você quer só comer. Ô, Emilião aí, fala aí, Jovem Pan. Você não quer fazer locução. A gente põe uma máscara, né, de visitante. Mas é melhor ser visitante do que receber. Educado. Porque tem uns caras que não tem noção, não vai embora. Você, quando enche o saco, você vaza. Fala o nome aí. Finge educado. Lá. Vamos pro encontro inusitado. Roberto Justus e Digão do Raimundo. Putz. Em Trancoso, os dois na viola. Cantando Evidências. Esse foi um feriado maravilhoso que eu gostaria de participar, tipo um rolê aleatório. Põe as imagens pra mim, por favor. Ó, eu nunca vi isso, Emílio. Pra quem tá no rádio, Roberto Justus segura um tablet e Digão do Raimundos com a sua viola. Esse é um encontro no escuro. No escuro, cantando muito mal Evidências. E no final desse vídeo, eu gostaria que vocês reparassem, tipo Moro no Parabéns. Nossa, tá brincando. Quanto foi animado esse feriado do Roberto Justus e do nosso querido Digão do Raimundos. Vai lá, só você. Vai lá, Digão. Vai lá, Justus. Mas posso falar uma coisa, o Digão? Olha a turma, olha a turma que tá animada. Ó. Nossa, velho! Puta que bosta! Não, o pior é quem filmou, que foi de sacanagem. Imagina se você tivesse sido convidado. Você teria que render. Você fica constrangido, Emílio? Do dá pra ver essa cena? Não, cada um faz o que quer da vida, não é? Mas você não estaria lá. Cada um faz o que quer. Você não viu lá, a turma foi pra praia? Sim. Vai muito pra praia. Muito. Emílio cantando Evidências. Não. De bermuda. É, de bermuda e mocassim. E boné. Mas já fez Michael Jackson.
Você lembra? Não, não é. Não pode sair do roteiro. O concurso do mais belo Michael Jackson. Isso teve. Ele quer ser humorista. Não, não é. Engraçado. Ele quer ser humorista. Fez, era a noite do nhoque que a gente fazia. Mais belo Michael Jackson. O mais belo Michael Jackson. Emílio Surita, Moonwalk. Eu e um senhor lá que tem que andar de tênis. Tênis e social. Meu pai fazendo coreografia. O senhor lá que precisa andar com Nike. Vamos brigar. Vamos brigar que o clima tava bom. Que a coluna não anda mais. Tá tudo verdade. O senhor lá fez muito Michael Jackson. Não pode sair do roteiro. Olha o profissionalismo. Vamos falar sério agora? Já expulso da comunidade também. Expulso da comunidade. Não respeita o Yom Kippur. É um senhor. Ele mora em Genópolis. E aí não respeita a comunidade. Usa calça social. Usa calça social e tênis Nike Shox e a coluna toda torta. Assim, o Yon também tá assim no meio. Está mais morto que vivo. Vamos seguir? É o roteiro. Quebrou o pé. Presta atenção no roteiro. Tem que escrever o roteiro aí. Pai. Só sobra isso pra gente, viu, Brau? Pra seguir dar aquela descontraída. O Brau tá esperando. Falei, mas... Deixa eu te falar. Brau tá esperando. Para com essa... Parei. Ó, três comentários positivos que você lê lá do vídeo falam: ah, tá muito legal essa dupla. Não tá, não. Mas estraga. Então acho que acabou. A partir de agora eu vou trazer a seriedade do jornalismo, da competência, da malemolência. Você pulou o coronavírus? Ah, acho que não vai render mais do que essa nossa esquete que a gente fez improvisada. Tá, você não acha? Você quer coronavírus? Você que sabe, muito bom. Deixa eu ver que horas são. Você ficou uma semana aqui, 737. Já quer. O cara ficou uma semana aqui, já quer dominar? Pode fazer o que você quiser. Vai. Eu achei que você voltou antes. Fiquei triste. Voltou cedo, pô. É verdade. Porque eu programei Doutor mais Zeballos. Uma semana. Doutor Zeballos. Nosso médico bronzeado lindo. Julio Iglesias. Julio Iglesias brasileiro. O Zeballos vai entrar no livro de ouro do Covid. Zeballos. Salvou muita gente. Zeballos, Samidana. Isso. O nosso querido Adrilho Chato. Sim. Suécia. É. Suécia, meu, empacou. Não morre mais ninguém na Suécia. Suécia, querido, eu falei. Tá, isolacionismo burro. É. Da pseudociência. Hoje do pseudoprogressivo. Vou estar tá aqui hoje, vocês não vão me tolir. Principalmente o Sami, que errou. Errou como a OMS errou com esse pseudo-isolacionismo burro. Recebam com muitos aplausos Fábio Faria. Aê! Olha o Fábio. Tá dormindo? Acordou. Por favor, meu querido Adrilles, você que está com essa toda vontade do mundo. Cheio de oxiúris. Faça a primeira pergunta pro nosso ministro. Fábio, queridíssimo, muitíssimo boa tarde. A gente está vendo, né, uma evolução, uma revolução que foi trazida pelas redes sociais. Pela primeira vez, o povo tem direito a ter a própria voz. Jornalistas, pessoas de mídia, intelectuais sempre falaram pelo povo, né? E as redes sociais, pela primeira vez, as pessoas estão falando sem necessidade de um ventríloco que fale por eles ou que queira tutelá-los. É uma liberdade absoluta. A minha pergunta é muito simples. O Ministério das Comunicações tem alguma forma de regulamentar? Sua pergunta foi tão longa que o Fábio foi embora. Ele foi no banheiro, saiu fora. Nós estamos no ar ainda? A gente está no ar, ele que não está mais. Ele nunca foi embora, ele não aguentou o tamanho. Ele não aguentou. Então fazer um break rapidinho. Vamos ver o que aconteceu. Pergunta longa. Me toliram, querido. Se apresentou uma pergunta longa. Mas não é pergunta. Eu nunca vi isso na comunicação. É só uma opinião pro cara falar concordo e acabou. Isso, exato. Dancinha hoje? Dancinha do quê? Dancinha. Sem camisa com alma. Dancinha da independência do povo, da mídia obsoleta e isolacionista. Dança com alma hoje. Dancinha da praia. Dancinha da praia. E o boné do Morgado. Acabou, pode vir. Não, sai. Calma que nem começou a música. Dancinha do quê? Left dance. Dancinha da independência. Vai mostrar o peito. Independência da praia. O povo na praia. Isso. Então vamos lá. Amanhã estamos de volta. Então dancinha da praia. Queria puta povo inconsequente. Vai lá, dancinha. Olha lá. É uma bichona velha, né? E gordo. Olha lá a barriga. Isso queima, bicho.
E os contos, Emílio, que ela conta foi de experiência que ela teve na casa de troca de casais. Ah, você já foi nisso? Em swing? Swing? Eu sou swingueira. É. Sério? Mas você é casado ou não? Não sou, sou solteira. Ah, é. Ah. Mas solteira, aí é putaria, não é swing. Aí é suruba. Os casais que eu saio são casados há anos. É. Mas swing não é troca? Se você tá sozinha, você não tem nada pra fazer em troca. A maioria dos... Eu não vou sozinha, às vezes. Ah, tá. Não. Você é bonita. Você vai com o Igor. Você é linda. Nunca vou sozinha. Sempre vou com alguém. Deixa eu te falar. Eu sempre arrumo alguém pra ir. Principalmente o Igor, que ama estar lá comigo. Ele vai no swing, ele vende pão de mel e paçoca pra cima.